Olá, meus amores! Estou de volta com mais um vídeo, dessa vez para mostrar algumas comprinhas que eu aproveitei a liquidação do Boticário, que está com 40% de desconto, não é public post, não é propaganda, só vim mostrar realmente o que eu comprei. Algum tempo atrás eu fiz um vídeo, né, mostrando que eu fui retirar uma amostra em uma determinada loja e não fui muito bem tratada nessa loja por uma vendedora. O que foi muito diferente dessa vez, porque eu fui muito, mas muito bem tratada pelas vendedoras. Elas não queriam saber se eu ia comprar uma coisinha de R$ 20, se eu ia comprar 1 milhão lá. Então o atendimento foi super bom. E eu voltei com três produtinhos do Boticário, tá? Eu adoro a marca, eu já falei isso pra vocês, que eu sempre fui muito bem atendida, sempre gostei muito dos produtos da marca. E ia comprar novamente, como realmente comprei, né? E eu fui para comprar uma coisa que eu gosto muito do Boticário, que são desodorantes, né? Então, desodorante é uma coisa que eu gosto muito de lá. Eu não sei se vocês sabem, mas eu tenho rinite alérgica. Então, eu não posso usar perfume, né? Então, qualquer cheiro ataca a minha rinite. Esses dias, meu pai lavou a mão com um determinado sabonete, que tinha um perfume muito forte, atacou a minha rinite. Eu fiquei espirrando e ele que lavou a mão. Então, quer dizer, eu realmente sou muito, mas muito alérgica a perfumes. Tanto que eu não uso tanto perfumes assim, tá? Então, não tenho uma coleção gigante de perfume, não tenho, porque eu não posso usar. E quando eu uso, o narizinho, ó, começa a coçar. Então, o que que eu invisto mais é desodorante. E eu comprei uma coisinha também pra ficar mais cheirosinha, que eu vou mostrar pra vocês. Então, eu fui lá, eu ia comprar porque eu uso o desodorante do Boticário, eu uso Florata. E aí eu fui comprar, mas eu falei pra moça, eu queria mudar um pouquinho porque meu cheiro, né, já tá cansando do desodorante. E eu expliquei pra ela a minha situação e ela me apresentou essa linha da Nativa Spa, né? E a princípio eu escolhi esse aqui, que foi de ameixa. É um desodorantezinho com cheiro de ameixa. É muito boa essa linha, muito gostosa. E a minha mãe tinha escolhido o flor de ameixa. Chegou aqui, a gente trocou, porque ela gostou mais do de ameixa e eu fiquei com o flor de ameixa, tá? Então, eles são bem fortes, tá? Não são aqueles desodorantes super fraquinhos, você não vai sentir o cheiro, você fica sentindo o cheiro dele ao longo do dia, tá? Então, para quem não tem rinite, para quem não tem problema, é maravilhoso, né? Você fica o dia inteiro bem perfumada, sem cheiro de suor, sem nada. Então, isso é muito bom. É 48 horas de proteção, jato seco e 0% de álcool, tá? Então, eu comprei um, minha mãe comprou outro, acabamos trocando. E eu fiquei com flor de ameixa, ela ficou com de ameixa. Mas como a gente aqui às vezes usa junto, então. E a spray também é aerosol, não tem problema. E aí eu expliquei pra menina que eu queria realmente um cheirinho, que eu queria ficar cheirosa, mas que um perfume realmente do Boticário não posso por causa da minha rinite. E ela me recomendou esse Body Splash, que ele é super suave, tá? É da linha Cuide-se Bem, de algodão. Ele é o Cloud, que é o nuvem, né? E, gente, ele é muito suave, muito bom. Não tá atacando minha rinite por enquanto. Eu já usei ele, acho que duas ou três vezes, tá? Então, quer dizer, ele é forte, mas é suave. Então, é uma coisinha assim, pra quem realmente, é que nem ela falou, pra quem realmente tem alergia, pra quem realmente não pode, um perfume de intensidade, ele é bem suave, até pra ir ver se acostumando. Apesar que ele ainda dá uma coceirinha no meu nariz, mas também não pode andar fedendo por aí, né, minha gente? Então, tem que ter um cheirinho, tem que ter um. Nem que seja super suave, que é o meu caso, que tem que ser extra, ultra, master suave. Porque se for um perfume forte, eu vou ter crise de alergia, vou ter que tomar remédio. Olha, derrubei meu espelho. Vou ter que tomar remédio e tudo mais. Então, não posso com perfumes muito fortes. E aí, vocês me contem qual perfume vocês usam, qual o cheiro de vocês, o que que vocês fazem. Quem tem rinite aí também que não pode com perfume, porque é uma situação difícil. Então, me contem aí nos comentários, me deixem aí suas sugestões de perfumes fraquinhos, suaves e que não vão me atacar a rinite, aí, se você souber de algum. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.